Get ready for the cookies. E agora? Boa.
Onda, onda. Da. Mas não acabou já o estudo? Ainda nem começou. Ainda não começou? Dia 3 de março. Estava com a ideia que estava a decorrer. Thank you.
Thank you.
vaca. Вот. Quem é?
se realmente ele pagou ou não pagou, se ele mandou o chão para fora ou não. Isso é coisa que tem que saber, mas então vou ver isso para a gente fala. Ah, pronto, está a mandar. I had to do the same. Okay. So hungry.